Oi. Oi, como vai? Seria mais fácil se entrasse aqui. Ah, eu não entro em carros. Eu pensei que pudéssemos ir para um hotel. Nós estamos falando do quê? É, digamos, 50 pratas. Para quê? Eu só quero transar com você. Nada mais. Pode estacionar ali. Eu tenho um quarto. Você tem um quarto? Não, que tem? Não, agora não. Nada demais, eu já disse, amor, que agora não. Me larga. Eu disse que não. Agora não me larga. Eu preciso de ajuda. Que me ajudem. Para, solta ela. Leva ali. Isso, me larga. Carro, fica frio. Ela me seduziu. Uma tentativa de assalto na rua do mercado. Uma senhora ficou ferida e dois rapazes foram vistos correndo pela rua rumo ao posto de gasolina.